Bom dia, galerinha, beleza? Galerinha, eu vim com 1,30 pra gente trocar a pastilha, tá? Pra quem nunca mexeu nesse carro aqui, vamos dar uma olhadinha pra que é essa pastilha aqui. Olha que roda bonitona. Gerado. Tiramos aí os um pneu, tá? Tá aqui a pastilha. Ela não tá no fim da vida mesmo, mas já tá necessitando trocar já. Aqui é a dianteira, tá? O cliente já comprou aqui a pastilha Ficobreak, tá? Tanto a traseira como a dianteira. Tá aqui, galerinha. Lá a parte traseira aqui também, tá? Tá aqui a danadinha. Vamos desmontar o bicho. Certinho, rapaziada? Cuidados, galera. Esses carros que tem ABS, sensor de estabilidade. O que você tem que fazer? Você não pode vir trocar pastilha com tudo, tá? Primeiro você faz o bloqueio da pinça, tá? Chega aqui, ó, bloqueia o flexível aqui, tá? E abre aqui o sangrador para o óleo não retornar pro cilindro mestre, certo? Isso aqui é um dos cuidados que tem que tomar com esses carros. Eu faço desse jeito aqui, tá? Bloqueio aqui o cilindro, o flexível. Rapaziada, aqui é só uma mordidinha só, tá? Não vai carcar o alicate de pressão com toda a força aqui que você estraga o flexível. Aqui você abre o sangrador e retorna a pinça aqui. Galera, aqui é muito simples, né? Um parafusinho embaixo e em cima, tá? A gente solta aqui o de baixo para poder arrancar as pastilhas, tá? Uma, arrancou duas. A de dentro tem um limitador, que é um limitador com ruído, que a hora que pega ela começa a chiar. Não chegou no limitador ainda, tá? Mas o cliente já quer que troque a pastilha, então vamos realizar a troca. Aqui é o seguinte: essa pastilha geralmente você tem que colar ela. Então vendo que ela não está usando nenhum adesivo, nenhuma cola. Isso ocasiona barulho, tá, galera? Tanto barulho no suporte do cavalete, como chiadeira também. Aí o que a gente faz? A gente cola a pastilha nova, tá? Vamos colar ela para evitar esse tipo de probleminha aí. A galerinha aqui, a pastilha da Ficobreak, tá? Essa aqui ela já vem com adesivo já, de cola. Isso aqui é muito importante, rapaziada, para justamente evitar o ruído, tá? Só tirar, limpa bem a parte da pinça e cola ela, tá bom? Vamos realizar a limpeza. Aqui, tirei aqui o adesivo, como vocês podem ver tem a colinha aqui. Agora é só voltar a pinça aqui. E a primeira pisada aqui ela já vai colar, certo? A parte traseira aqui é o mesmo procedimento, tá? Tomando cuidado que alguns embolos dos veículos com freio a disco na traseira não retorna só puxando, entendeu, galera? Você tem que girar o embolo, tá? Não é o caso desse. Esse aqui ele retorna, tá? Então faz o bloqueio aqui da passagem de óleo, né? Abre o sangrador aqui e retorna o óleo para dentro de um recipiente, certo? Essa aqui é a pastilha da traseira, tá? Vocês podem ver, o original é bem diferente, tá? Essa aqui é a Ficobreak também, mas não veio o anti-ruído, tá? Então, o que eu costumo fazer aqui? Eu arranco essa contra-chapa aqui, tá? Ela vai na pastilha interna, tá? E passo uma cola 3M aqui, tá? Cola de motor mesmo, para poder fazer aquela superfície, tá? E eles têm de cola aqui. Vou mostrar para vocês. Essa cola aqui, tá? Já usei cola própria para pastilha também, mas não funciona, é muito fraco. Eu não peguei nenhuma no mercado boa agora para poder falar para vocês assim que são excelentes. Essa aqui aguenta a temperatura, tá?
É da 3M, dura muito e cola legal, galera, cola legal, tá? Você passa aqui, pode pegar que não dá BO. A melhor para fazer esse tipo de procedimento. Aqui tá nova, montada, com a contra-chapa. Tá? Agora é só montar lá no local. Tá? Na primeira freada já vai encostar o restante da contra-chapa aqui para poder eliminar o fluido, tá? Não esquecer de montar isso aqui, viu, rapaziada? Aqui já, tá? Esse carro aqui eu vou dar uma olhadinha na traseira também, que tá com barulho. Esse carro tem beleta atrás, vamos dar uma olhadinha, ver o que é esse barulho dele, certo? Olhada aqui na suspensão, tá? Nos braços aqui não tem nada solto, beleta não tem folga, mas esse carro aqui, a suspensão dele esconde um pouquinho, tá? Então o que a gente vai fazer? Baixar no chão e balança ele para ver se acha alguma folga, tá? Aí na demais já tá com a pastilha nova aqui. Agora vamos andar com o bichinho para realizar um teste nele. Sejam. Galera, não sei se vocês vão conseguir ver daí, mas essa pecinha lá que tá atrás da mola, a beleta, tá? Ela não dá folga em cima. Ó, se vocês estão escutando o barulho dela, não sei se vai conseguir, mas essa pecinha que tá com folga, tá? Então vamos pedir pro cliente comprar duas aí, já troca ela. Fechou? Beleza, João. Galerinha, liguei aqui. Vamos dar um rolê pra ver se ficou tudo certinho, tá? Importantíssimo realizar o teste do carro, do veículo, ver se não ficou nada pendente, algum barulhinho que fica, tá, rapaziada? Aí faz o acerto já. Chaveirinho que tá fazendo barulho. Barulho na traseira. Agora que eu tô aqui no motorista que tá claro, viu? O barulho tá insuportável, galera. Eu fui testar o carro com o cliente, né? Então fui no passageiro. Mas agora que no motorista é mais perceptível. Barulho forte, forte mesmo. Ó. Beletinha, galera. Tem que trocar essas beletas traseiras. Já troca as duas já para não ter perigo da outra dar surpresas também, né? Já elimina mais um barulho. Engraçado que ele trocou aqui os 4 amortecedores por causa desse barulho, galera. Não foi comigo, lógico. Mas o cliente trocou, os amortecedores são novinhos. Mas é isso aí. Bom, rapaziada, pastilhinha aí do i30 zerado com 150 mil quilômetros. Os cuidados que tem que ter na troca, tá, rapaziada? Mostrando aí pra vocês, carrinho excelente. Certinho, galera? Até a próxima, galera. Curte aí, dá o like aí, ajuda a gente aí no canal, tá? Fiquem com Deus todos vocês. Abração.